entenderam por que a gente fala que é o rei do futebol. Eu fico impressionado, às vezes, que as pessoas... A gente respeita as opiniões, mas muitas vezes eu não entendo. Não tem como você comparar Pelé com o Lionel Messi, com o Cristiano Ronaldo. Eu acho que essa escala onde você contempla os melhores jogadores do mundo, eu acho que o nome da escala deveria ser... Na escala Pelé? Na escala Pelé, o Maradona é o segundo, o Messi é o primeiro. Não dá, não dá. O Pelé, praticamente todos os dribles dados por hoje, os gols feitos, começaram com os pés do rei. Importante.